Boa pra nós, rapaziada. Mano, agora são exatamente muito cedo. Mano, zoeira. Ó, vou tá partindo agora pra General, mano. Pra quê? Hoje é dia de princesa da Garibalda, mano. A Garibalda vai ficar bonitinha. Não vou enfeitar muito ela porque tá ligado, mano. É modo de trampo e não pá. Vocês tá ligado que não pá. Só o básico mesmo pra ficar daorinha pra trampar e marcha. Mano, é isso. Vou tá encostando ela na General agora. Vou comprar umas peças, colocar ela pra lavar. Vou deixar ela. Só os trinques. Firmeza? Acompanha o vidão aí, mano. E fala o que vocês vão achar. Se vai ficar daorinha, se não vai. O que precisa mudar, o que não precisa. E, mano, é nóis. Tamo junto, seus loucos. Deixa o like, se inscreve no canal. E acompanha o vidão que vai ser chave. Boa pra nós. Hã? Nossa, tá com você, doido. Doente. Mano, já comprei uns bangs já pra moto. Daqui a pouco vocês vão ver montando aí já, pô. Vale 80, 80. O senhor tá aqui já? 80 vale? A nossa aqui está. Você tá no elo. Está no elo. Já tá no elo também. Eita, você vai começar como tá no elo. Mano, a caixa cadê? Tá vendo esse bagulho aqui, ó? Tá vendo esse bagulho? Aham. Então, se colocar um pouco. E já tá quase no elo, Dilão. Mas é 80 tá entrando, cara. Só ficando esses 3 dias. 3 dias? Eu vou levar. 15% eu levo ele e a moto. Pensou? Yeah. Ó, da minha amiga. Aqui tem umas peças da minha amiga já, ó. Doutor. Pneu pra bros do parceiro. Só marcha. Já por cima eu comprei. Tudo maluqueiro, ficando. Mas vou mostrar pra vocês o que eu comprei aqui, ó. Nossa. Caixa de direção. Já sabe como eu vou trocar, né? E lona de freio. Já volto pro vidão. Eu duvido se passar aqui dar um grauzinho, viu? Só um. Olha o que espera lá, ó. Olha o que te espera lá, ó. Tá com medo de gravar? Eita, bagaceiro. Com medo de gravar. Meu Deus. O caminhoneiro aí. Nem se colar consegue. Nem se colar, ó, colado. Fio, nem o águia pega essa placa aqui, ó. Nossa Senhora do Céu. Rapaziada, tamo no corre aqui, mano. Troquei as bengalas já, ó. Que eu falei pra vocês, comprei lá, troquei a bengala. Só que agora eu tô levando pra trocar o pneu, ó. Tá aqui, ó, pneu, tá ligado? Mas olha as bengalas, mano. Dá atenção, vazando aqui por cima, ó. Certeza que o mecânico colocou. Eu não sei, tá ligado? Porque da outra vez que eu mandei o mano mexer aqui nos bagulho aqui em cima, ele deixou folgado aqui, o bagulho vazou óleo. Acho que também pode ser isso, né? Vou levar lá ver o que ele fala. Se não for isso. Paguei 200 reais nas bengalas. O bagulho ficar zoado, aí é foda. Não arrumo mais nunca também, no papo. Mas é isso, esperar o parceiro encostar aqui e vou lá. Mas o bagulho ficou zero. Dá uma atenção no grauzinho aqui, ó, pra vocês, ó. O bagulho agora vem suave. Amortecendo bem, ó. Você é louco, agora ficou. Coloquei a caixa de direção também, rapaziada. O bagulho ficou suave. Ó. A roda tá parando rápido, mano. Porque, ó, o freio tá aqui em cima. Tá trunks. Aí tá osso. Mas pode esperar o parceiro aqui, já já eu volto. Mano, tô encostando ali no mecânico, porque ele vai falar disso aqui. E tá ligado, marcha na boneca. Você é louco, de lata canta como? Tô conseguindo nem virar a cabeça direito aqui, mano. Esse pneu. Marcha. Tá, pô, 11 horas o cara tá empinando pipa, vocês viram?
mostrar aqui, mano. Ver o que ele fala, já eu volto. Parei mó cota ali, mano. Só que ele nem chegou lá, fiquei esperando um tempinho mais nada. Vou no corre desse pneu logo, mano. Lavar a moto, comprar um spray e dar uma retocada nas rodas, deixar o bagulho pelo. Pelo naquelas, né, mano? O bagulho já tá vazando aqui de novo, mano. Já até desanima. Vontade de botar fogo nessa merda. Mas tá ligado, é só marcha. Só marcha. Garibaldo já vai ficar pelo. Dando maior ódio. Vê se aqui embaixo o mano tá aqui pra trocar pneu aqui já, rapaziada. E tá ligado. Toma, um pipoco. Mano, com esse pneu aqui o bagulho tá ruim, mano. Consegui olhar pro lado. Vai, mano. Tô no ódio. Parando. Cê é louco. Tem que desaliviar mais um pouco. Desaliviar. Tem que folgar mais um pouquinho, mano. Fui ali no outro malandro ali. Fui ali no outro malandro ali, mano. E tá almoçando. Vamos encostar no outro aqui. No ódio, tá ligado? Quando você acorda no ódio, mano, tô desse jeito. Postar aqui já manda a bala pra cima. Aqui tem sem erro. Aí, ó, parceiro aqui eu já tava desanimado, mas ele falou que só tava folgado aqui mesmo. Tem vazar água aqui, né? Hã? Tem vazar água pra ele, né? Por quê? Cai as enxurradas aqui, viado, aqui dentro. Pudim, aqui. Oi. Levanta a traseira da moto. Levantar ou abaixar, viado? Levantar. Aí, não. Aí é pra frente, pra frente. Hã? Pra frente. Assim? Não, cara, tá pra frente, cara. Assim? Aê, cara. Isso. Aê. O gordinho hoje tá meio cansado. Cansado desse buraco. Eu não tava entendendo não, idiota. É. Vai, levanta. A traseira. Pra frente, isso. Vai, parceiro, já foi? Segura. Tá doendo meus braços, vai logo. Ah, é, tá. Tô zoando, mano, tô zoando. Vai, que não tem outra. Ah, traseira. Isso. Cara, tu dá. Os caras ficam bravos. Vai demorar, cara. Mas se eu não. Você fala, levanta, caralho. Levanta. Levanta. Vai logo, viado. Não! Tá entrando no buraco? Tá? Tá, entrando no seu buraco. No seu buraco. A moto é sua. Ó, os caras estão deixando os autógrafos aqui no tanque. Você vai tirar seu autógrafo agora aqui? Renatinho queima a rosca. A cara dele, de sério. Você é louco, é? Você tá cagando em cima de você também? Do Renatinho. Mano, quem vem aqui na oficina dele, ó, tem um lança-baleia aqui, ó. Entendeu? Mano, tá umas baleias, uns leão. Elefante. Tá tendo. Ó, brota.
criança, pode vir nada quieto. Pode vir nada quieto. Quem diria Garibalda limpa, mané? Milagre. Não, quando tirar essa tinta da roda aí vai ficar mais chato. Não, vamos ver, vamos ver. Vamos tirar a tinta agora, deixar como? Tá apertadinho, né? Casuado, beleza. Casinha. Cuidado, você, cuidado. Oxi. Olha lá, ó, você ia deixar cair o bagulho, ia fazer o que com você? Opa, calmou. Take novo já. Mano, eu vou pegar um pano aqui com o parceiro. Tira a camisa aí, viado. Tem um pano aqui? Tem não. Tem? Obrigado, viu? Vai pras redes, viu, pro YouTube? Minha moto agora não vai ficar mais suja. Olha, mano. A mulher já tá fazendo trilha com a moto. Tá fazendo o quê? Trilha. Trilha. Deixa eu, mano, subindo os morros. Loucão. Calmou, tudo limpinho aqui? Ficar aqui mais um pouco. Zero? Deixa eu ver. Zero. Zero, macho. E aí, pessoal, deve colocar uma traseira nessa moto, vocês não acham, não? Pra acabar, né, no grau? É nóis, parceiro. Põe aí, põe em cima do meu aqui, ó. Só calcinha, né? Tá sua. Valeu, agradeço, tamo junto. Esse caminho aí. Ô, dá meu capacete aí, por favor. Acompanha. Marcha. É nóis, meu parceiro, tamo junto. Hã? Filmar um rolê agora. Como sair da oficina? Ô, o Brasil também ficou pelo. Nossa senhora, mano. Garibaldo tá como, rapaziada? Vocês não tá ligado. Não grita! Mano, mas tinha ficou da hora, rapaziada. Consegui arrumar a bengala lá, ó. Achei que tinha comprado zoado já, mano. Mas não, aqui os caras lá que me vendeu. Vamos! Os caras lá que me vendeu, mano. Não apertou o bagulho direito. Mas nós apertou agora aí, né, com o parceiro. Ó. Quase. Mano, a motinha vai ficar zero. Fica vendo, comprar o removedor de tinta aqui agora, vocês vão ver. Só não trouxe a máscara, acho que eu não vou conseguir entrar não. Mas já eu volto, espera aí. Sai não. Peguei só o spray mesmo, mano. Não vou tirar a tinta preta não. Tá zero. Vou tirar a tinta não, mano. Opa, passou na água devagarzinho. Vou tirar a tinta do aro não, mano. Tá ligado, rapaziada. E outra. Novo quadro do canal aí, hein, mano. Entreguinhas. Entregas do mal. Vocês pedirem 1000 likes lá no vídeo, se vocês deixassem, ia ter um vídeo por semana nas entregas. E vai ter, mano. Todo domingo às 7 horas. Firmeza, rapaziada. Mano, ó. De lata tá cantando. Não sei nem se é de lata, eu que falo. Ó, oh, mano, a roda para, mano. Tem que aliviar o freio. Tô me sentindo um cabaço. Pessoal, voltem aí, mané. Vocês acham melhor essas folhas preta ou cromada, mano? Preta. Pelo amor de Deus, João. Vou até aliviar a roda aqui já, mano. Tá fora pra dar uns graus, hein, mané. No papo. Olha, a bengalinha nova, né? Agora dá pra dar grau. Até o pneu que eu sou ruim. Para, Paulinho, deixa de ser louco, João. Você pintou o pneu, xará. Oxi, pretinho. Pretinho definitivo, tio. Permanente. Permanente. Oi, mano, que moleque xarope. Não grita, caralho. Agora embora tá zero, ficou só um banco que eu esqueci, mano. Baixa, pra ver. Calma, não baixa não. Baixa, daqui começa a ter retoque. Agora levanta a traseira da bicha. Porra, oh! Tá apanhando aqui.
Vai, tira de perto da minha, você vai acabar pintando a minha, João. Nossa, nem tá pegando. Liga a moto. Vai. Não quer ligar a câmera assim não, né, viado? Bate aí, João. Não, viado, vai voltar na minha cadeira. Tem nada não. Não acelera essa porra não, cara. Coloca primeiro e levanta ela, mano. Você para de quinta? Acelera, acelera agora, velho. São supacos. Tá tirando o que, João? Você ficou aí olhando, botando a cara bem no pneu, que é o quê? Nossa, tem que ir de novo. De novo por quê? Deixa a porta. O pneu tava com pretinho, pai. Você vai lá e pinta, João. Aí, mas vem se ver. Vem, pessoal, voltem aí, mano. É melhor cromada assim, ó. Limpinha ou preta? Olha aqui, como tá? Ó. Ó o outro lado. Cabação. É, eles não limpou minha folha direito não, pai. Só lá como é que tá. Olha. Escorrendo, mano. Ó, acabei de levar no lavar rápido. Olha a situação que já tá. Marcha. Tirei a traseira pra pintar. A lateral, quer dizer. Vou pintar a outra lateral. Marcha na boneca. Aí, ó. Só tá faltando isso aqui, ó. Só mais um pouquinho pra cima. Aí. E a vontade de entrar em medo desse. Foi, tio. Já era bem. Já era.